Feita quem saiu de onde eu saí. Eu era o carinha que morava ali. Fechica a aldeia de Jake Zigui. Rochelle que trachara poxi. Vários blinhos fazendo passinho. Garota das drogas bolando fininho. Trabalho no Docs, hoje eu faço trap. Todas o meu bairro quer ser pra mim. A dona morada quer ser pra mim. Segunda noite! Não é por nada não, mano. Mas aí, acabei de trocar ideia ali com o Diego. Vulgo Diego Cueca. Que a gente tá realizando um sonho aqui hoje, tá ligado, mano? Hoje estamos realizando um sonho de estar realizando pela primeira vez numa batalha de rima uma luta clandestina de anão! Oh. Aí, família, trombamos dois caras brabo, tá ligado, mano? Dois caras monstros, duas personas aí, velho, que são demais. E eu vou chamar uma delas aqui, tá ligado, mano? Ele! Com 1,35m, 70kg, reprovado no antidoping, cola pra cá, Ivan, o Terrível! Vem, vem! Barulho pro Ivan, o Terrível, família! Chama, papai! Pisa nesse solo, moleque! Chega com tudo! Muito barulho pro Ivan Terrível, família! Agora, pra enfrentar o Ivan, ele, com 1,30m, 40kg, cola pra cá! PMX! O atleta aprovado no antidoping, tá ligado? Esse passou no teste. Chega! Recebam com muito barulho Anão BMX! Aí, galera, inédito pra vocês, eu quero que vocês puxem o grito comigo. Vamos lá, Feijão! Essa é a história do anão que chamava! Essa é a história do anão que chamava! E quem quer uma batalha muito sangrenta, grita sangue! Aê, família, eu não quero saber de nada, meu irmão. Fala pra eles, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, eu quero ver! Ó, só cuidado com o buraco aqui, mano. Aqui, ó. Tem um buraco aqui, ó. Aqui, ó. Briga pra lá, assim, ó. Tá suave, tá suave. Briga pra lá. Vem aqui, ó. Vem desse lado aqui, ó. No corner azul, no corner vermelho, fechem as portas, velho. Que agora o bicho pega. Vamos lá. Fechou a rinha, pai. Um round só, hein, galera. Um round só. Um round só, porque o bagulho meu é clandestino. Deus. O bagulho... Tá boiado, a gente vai fazer a luta aqui, mano. Eu sou o árbitro, certo, mano? Jurado é o árbitro. Mas vai separar a hora que vai achar que tem que separar. Firmeza, mano? O bagulho aqui, ó, não tem regra. Qualquer coisa, mano. Quando vê que não dá, bate três vezes no tatame aí que nós desembora. É isso, mano. Tá e ligado? Aí, salve canal Insano. Ô, velho, perdoa, Deus. É nóis, só não vale golpe baixo. Então vai! Vai! Um, dois, três, valendo! Valendo! Cumprimento, parceria, cumprimento, parceria! What? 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 Hey! What?
Deixa eu correr. Bora! Bora! Vai! Bora! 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 Ah, não deixava! Bora, bora! Pra cima dele, pra cima dele! Bora! Bora! Meu Deus! Bora! Vai! Aê! Trocação, trocação! Vem! Uou! Pra cima, pra cima, pra cima, pra cima! Vem, vem! Uou! Aí se pega! Ai, tá porra! Vem, pra cima! Bora! Pra cima, pra cima! Cadê o jab? Cadê o cruzado? Cadê o cruzado? Cadê? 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 Pega! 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 Vem! Tá porra! O bagulho tá doido. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Bora! Bora pra cima! Bora pra cima! Pegou! Agora vai! Agora vai! Agora! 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 Ai! Pegou! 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 Agora! Tá cansando, hein? Vem! Tá voando nada! Vai! Últimos 15 segundos! Vamos lá! 15! 14! 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na boa. Aí, família. Não é por nada não, mano. Esses caras são corajosos pra caralho, mano. Eu duvido, mano. Duas pessoas que tu podem sair na mão aqui, velho. Pô, por nada, velho. Só pra sair na mão. É muito difícil. Então, uma salva de palmas. Ivan, o terrível Anel Berichi. Obrigado. Isso foi uma ótima apresentação, tá ligado? A intenção aqui, né, era ver um cair mesmo, né? Mas como não caiu, os dois saíram ganhador. A plateia foi a mais misteriosa e uma salva de palmas pra essa galera aí. Faz Open bar agora, não. Open bar, irmão. É, agora o open bar tá garantido, tá tranquilo. Open bar agora, então bora beber. Vai, caralho! Tá o tudo legalize. Vai pra cima, Deus abençoa. Vem com nós. Uma salva de palmas pros anão aí, família.